Martino? Buongiorno! Sorpresa! Come stai? Bene, bene, come stai? Bem, já me disseram que sabes falar bem português, estás mais do perfeito em português, né? Obrigado, fala, fala. Agora já esqueci bastante. É como quiseres, italiano ou português é como quiseres. Eu treino um bocado o italiano, tu treinas um bocado o português. Perfeito. E como é que estão aí, Martim? Estamos esperando a fase 2, mas ainda não se sabe quando. A situação está complicada. Sei que também têm feito muitas coisas e muito para tentar ajudar aquilo que se pode, não é? Estamos procurando ficar perto dos nossos stakeholders, como não é fácil, porque é o momento mais importante para o clube de futebol, você sabe, é o jogo. É. Esse jogo é o mais complicado. Mas infelizmente, este não é o momento para se pensar mais no futebol, mas é o momento para se pensar na saúde e, né? E somos quase todos o mesmo clube hoje, na fase que o mundo inteiro está a viver. Pois nós aqui também, em termos de fundação, também temos tentado de todos os modos ajudar quem podemos. Calculo que com vocês acontece o mesmo, mas os pedidos são muitos, não se consegue chegar a todo lado, mas de uma forma geral posso dizer que estamos muito orgulhosos com o trabalho que a nossa fundação aqui também tem realizado, tem contribuído muito, tem estado muito perto do Serviço Nacional de Saúde, dos hospitais, dos centros de saúde, dos lares de pessoas mais idosas, onde acabam por ser os mais afetados. E também sei, também vou falando com a rapaziada do Milan, e também sei que o período não é fácil, mas que tem sido feito muita coisa também para se poder contribuir e ajudar. Reunimos cerca de 1.200.000 euros, entre fundação, sociedade, jogadores que contribuíram bastante também para este número, para comprar máscaras, para comprar todos os produtos necessários para ventiladores, tudo aquilo que fosse possível neste período para contribuir um pouco à imagem do Milan, que eu sei disso. Nós temos esta responsabilidade social também, temos uma massa adepta enorme, embora neste caso estejamos muito honestamente preocupados com o país, no seu geral, independentemente de clubes e de cores. A ideia e a intenção é poder chegar o mais longe possível com o nosso apoio, ajudando tudo aquilo que podemos ajudar para que esta pandemia no nosso país também acabe o quanto antes, e fazê-lo com todo o dinamismo possível neste período. E acima de tudo, com toda a alegria e satisfação de poder estar a contribuir para o bem de alguém. Daí eu também sei que conheço perfeitamente a mentalidade desse clube, e também conheço a mentalidade de Itália, que não esqueço. Eu passei 12 anos aí, e honestamente, a esta distância que estou hoje, não deixa de me afetar que o meu segundo país, que é assim que eu considero, por tudo aquilo que me acarinhou, por tudo aquilo que me deu, porque ainda tenho aí centenas de amigos, não é? Tive que fazer as coisas que a gente fazia assim, não? Pois, porque desafortunadamente trabalhar para hospitais aos veteranos que não têm para comer. Eu também não vejo a hora disso, mas queria que essa hora chegasse com o máximo de segurança possível, porque os nossos médicos, os nossos enfermeiros por todo o mundo, os nossos auxiliares de saúde, Já passaram bastante para nos poder salvar a todos, e merecem também o nosso respeito para não voltarmos a cometer erros que possam condicionar todo o Serviço Nacional de Saúde por cada país. Portanto, há que ter essa responsabilidade. Estamos todos desejosos de voltar ao trabalho, mas que haja a capacidade, a inteligência e a percepção que isso tem que ser feito passo a passo e com o máximo de responsabilidade possível, para não afetar mais uma vez o mundo inteiro. Posso dizer que uma das coisas que esta quarentena me deu, graças às nossas televisões, aos nossos canais televisivos, desportivos, foram passando uma série de jogos da seleção portuguesa pelos vários europeus e mundiais, e acabou por me dar a satisfação de me rever, ao fim destes anos todos, de me rever outra vez a jogar futebol, o que não foi mal. É curioso, mas é verdade. Todos os dias eu olho o Milan Juventus, a final da Champions. Da Champions, 2003. O
rápido, mas consigo fazer. Você viaja para Milão alguma vez? Poucas vezes, porque o facto de estar a trabalhar com a equipa de futebol quase que me impossibilita de o fazer, porque estou todos os dias com a equipa, faço os estágios com a equipa, faço as concentrações com a equipa. E depois tenho esta coisa, que é para ir a Milão ou para ir a Florença, que são duas cidades italianas que me dizem tanto, eu só consigo fazer, ou seja, quero fazê-lo, mas podendo ir ver o jogo das minhas equipas também. E, portanto, não é difícil para mim coincidir uma coisa com a outra, porque tenho os jogos do Benfica e o empenho do nosso trabalho cá praticamente não me permite. Olhando algumas imagens dos gols de Batistuta. Incrível, não é? Incrível. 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 E era difícil. Um dos três melhores artilheiros da história do futebol. Ah, não tenhas dúvidas. Tenhas dúvidas. Com o Ronaldo, com o Van Basten. Não tenhas dúvidas. Eu não posso queixar, já viste? Eu não posso queixar. De um lado apanhei Batistuta, Chiesas, Balbos, Mijatovic, Edmundos, Oliveira. Do outro lado apanhei aqueles fraquinhos do Shevchenko, Inzaghi, Crespo, Vieri. Portanto, eu enquanto número 10 não posso nada queixar. Enquanto número 10 não posso queixar. Os avançados que eu tive à frente foram sempre desta categoria toda, portanto fui realmente um frisardo, graças a Deus, todos os dias por aquilo que tive a oportunidade de desfrutar no futebol. Um frisardo, um homem muito, muito feliz nisso, muito feliz. Olha, foi um prazer enorme. Antes de terminar, soube que estiveste em Lisboa e que andaste à minha procura no Estádio da Luz e não me encontraste, não é? Sim. Já soube dessa história, infelizmente. Eu fui a trabalhar com a Fundação do Benfica, fazer uns encontros, e me disseram que está você. Eu olhei também, porque o escritório está... Os nossos escritórios são no estádio, sim. Esse é o escritório do Rubens, que é um dos do Milan, que sempre mais estava muito ocupado a trabalhar muito, e esse foi o... Que pena, fiquei com muita pena quando soube, e não se vai voltar a repetir. Quando vieres, vais lá bater à porta, mesmo que eu esteja muito ocupado, vais lá bater à porta, que eu tenho todo o prazer em... Será uma altura que já te posso dar um abraço. Obrigado, Mário. Foi um prazer. Vamos lá. Foi um prazer enorme, continuação de um ótimo trabalho que eu sei que vocês estão a fazê-lo também. Somos dois clubes com grandes responsabilidades sociais e não vamos falhar neste momento também, não é? Obrigado, um abraço enorme. Um abraço grande. Um abraço para ti, um abraço para o Milan e um abraço para a Itália inteira. Obrigado, grande abraço. Grande abraço. Tchau.